Governo aprova alteração do projeto de lei eleitoral com a eleição parlamentar. Lihusi reunião Conselho Ministro e Palácio Governo dili quarta né, Governo halo aprovação ba alteração da lima, ba lei número nen bara ringruanen, kona ba projeto lei eleitoral, nebe apresenta o si vice-ministro administração estatal Lino de Jesus Torrejão. Ministro Presidência Conselho Ministro hateten, razão Governo halo alteração ba diploma né, ato introduz medida fung, hodi aumenta participação eleitor e a diáspora, liu introdução ba voto postal ka alargamento horário funcionamento estação voto. O Rio Conselho de Ministros nos aprova a proposta do Ministério Estatal, apresenta o Sr. Vice-Ministro Estatal, com a alteração de Lima, da Lei número NEN 2006, loro 28 fulano de dezembro, neve aprova lei eleitoral para o Parlamento Nacional. E o objetivo é que facilite a cada timoruan ser reeleito, e que neve maca ela do Rússia tem nenhuma missão diplomática, será bela vota de Rússia postal. Alteração de né, alteração recente ainda, vou ir a proposta alteração anterior, bateona e a Parlamento Nacional. Então, se isso acontece, depois da aprovação ainda hoje, será o que fale para o Parlamento Nacional, para que o texto ainda substitui fale texto de Bema e a Parlamento Nacional. Ainda é resultante de discussão na área que Bema e Senhor Presidente da República, halo, o seu Primeiro-Ministro, a Tuharé, Liliu, o insato, ele responde para as preocupações. Se era nebema que a comunidade timoruan, Iharailiu enfrenta. Barak Iharailiu enfrenta, desafio se era um rei de ser carga vota, leu também hora, horário de trabalho nebema que lhanesan, no também um carreg e a dificuldade de ser selo, também loron, mas que ela permite. Sira tu ba tamba loron hilak nebe makit halo elesang hne gerai liur dar rumah mono ba loron servisu sirenian. Tam hoi dene atau facilitate dene governo buka hela buka meus atau insa bele facilite sira para sira bele halo votação di husi meus sira nesan di husi postal. Antes ne vice-ministro administração estatal hateten governo li husi organ eleitoral e a eleição parlamentar. Governo se aumenta tan centro votação israelaran nomos diaspora. Ia fatin hoto tu aumenta tan centro votação. Ia Correio do Sul aumenta centro votação, ia Austrália aumenta, ia Portugal aumenta, menos Inglaterra no maxira vele a saída, também Inglaterra se ia sair do Tuan, ne a Tiara e Filafali. Ia tomos lo que tan balu centro votação fom, a nessa dau. A tua rede dia se a rede tobe, Indonésia ninha, kita hari di dia klay studi dia klay anu sami ta lok sentro vot sami ma na Indonesia ni mas Indonesia da kia certeza agora sentro vot sang fo ni na me present hoto ti ana sentro vot sang hira maka tu ia esta sang vot hira maka tu ia kod beri 1500 agora ni bersaba to 1800 o 2000 to amenta ta. Ia lorong sanu resing hitu fulan ne, governo se lansa resensiamento no atualização ba base de dados, enquanto governo liu si Ministério Administração Estatal preveu na orçamento tokong sanulu, ho di realiza eleição parlamentar tinang ne. Agustinho da Costa, ZMN.